O encontro é no pé do Morro da Conceição, no bairro de Casa Amarela. Daqui, os jovens da comunidade católica Porta Fidei, que em latim significa Porta da Fé, sobem a ladeira entoando canções religiosas. Sou todo teu, Maria, sou todo teu. A comunidade existe há 3 anos e é formada por 150 integrantes, que têm de 17 a 28 anos. Ela começou com um grupo de estudos religiosos, que cresceu e os participantes sentiram a necessidade de mostrar à sociedade o sentimento de fé em Nossa Senhora. Por isso, há 3 anos, organizam uma procissão todo dia 7 de dezembro. A procissão é uma forma da gente demonstrar essa devoção à Nossa Senhora, pedindo pela comunidade, pelo povo daqui do morro também. A gente reza muito pelas casas que a gente passa, pelas pessoas que pedem oração a gente. Sempre são muitas intenções particulares e também as intenções coletivas. Os agradecimentos também não são esquecidos. Eles começam no início da ladeira e se encerram aqui, aos pés da Santa. É olhando para Nossa Senhora que os jovens se lembram de cada dificuldade enfrentada diariamente. E então, praticam a gratidão. Luiz agradece em nome da irmã, que precisou passar por uma cirurgia delicada. Minha irmã fez uma cirurgia para colocar prótese, que poderia ter acontecido várias coisas com ela. Por exemplo, ter deixado de andar e não aconteceu simplesmente nada com ela. A recuperação foi boa, rápida. É uma devoção que parte do nosso coração, que a gente vem o tempo todo rezando, cantando músicas marianas, músicas para Nossa Senhora. Isso acho que atrai mais jovens, atrai mais gente. Pessoas mais velhas veem os jovens subindo, cantando e dizem: ah, que coisa boa, eu vou subir com vocês. É bom também tocar as pessoas dessa forma. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós.